when you fall, get up. Oh, oh, and if you... Vou mostrar pra vocês. Gente, eu tô aqui no avião, tô tremendo de hoje, tá? Esse senhor aqui, ó, tava tirando fotos mesmo quando eu dormia. Tiveram que me avisar, me mudar de lugar. E ele enviou pra alguém, não faço a menor ideia de quem seja. Eu queria abrir um boletim de ocorrência, eu tô tremendo de ódio. Eu só não vou abrir porque não teve nenhuma testemunha. A única testemunha que tem tomando uma conexão não pode estar presencialmente comigo. Tá? Inacreditável. Ontem eu tava muito nervosa e então...